Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo! Temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online. Ei, minha que eu é uma mania que me vai que não ia.
Rapper no beat, John B Entertainment, diretamente da beira. Você vai incluir o Atemu, Halid the Boss, Atene the Boss. Boto corna me que paga gatote, me que paga para weva. Boto corna me que paga gatote, me que paga para weva. Carona que vá, amanhã que te weva. Carona que vá, amanhã que te weva. Nossas cordiais saudações, minhas senhoras, meus senhores, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa Você é o Ministro da Cultura, que é transmitido aqui no seu canal de primeira, onde os fitinas não passam, geração 21, apresentado por Delmax de Meca, realizado por Diniz António Maurício Cleva, é o mestre de captura de imagem, está coadjuvar na produção das imagens. O Elias Ernesto, John Limo Quetene é o diretor do nosso programa. Elvis Star Amanzi é o editor. Sem se esquecer do Lox da Silva, Faisal de Castro, Denis on the Beach e aos demais. E agradecer em primeiro lugar ao nosso parceiro oficial, que é a Onia Limitada. Este programa é apresentado por Delmax de Meca, o inimigo dos fitinas. Então, para a edição de hoje, como estão a ver, eu, cortesia da casa, né? O Zé, eu não sei se pode fazer zoom aí, Elias, mas não é para desfocar o nome, como vocês têm mania, aquela parte onde se lê, não se vê nada. Então, eu usei esta camiseta, Amadores Única, né? E é o convidado de hoje. Este jovem que, nos últimos dias, nos últimos meses, vamos me referir de agosto e novembro, não, outubro, melhor, ele lançou dois eventos relacionados com o lançamento da sua marca, com o lançamento da sua gravadora. Lançou uma gravadora. Primeiro evento decorreu em Nacala e o segundo evento decorreu em Nampula. E os dois eventos tivemos a oportunidade de presenciar a nossa equipe de produção. Os nossos homens fizeram parte dos dois eventos para confirmar, para apurar a veracidade dos factos. Então, para não parecer que o jovem só está a trabalhar e nós estamos tão, como diz o Rei Anaconda, estamos a esconder os seus feitos, então fizemos a questão de convidá-lo para falarmos um pouco dos seus projetos. E antes, desfilou aqui com a primeira música, que também tivemos a oportunidade e deliciar, a oportunidade de sentir a vibe, e vem naquela estilo marrabenta, mas marrabenta de raiz, hein? Com aqueles toques locais. Então, seja bem-vindo ao nosso programa Amadores Única. É, aqui é o quê? Mr. Zotene. Mr. Zotene. Zotene. O que é isso? Não vai me fazer usar marcas que amanhã vão me questionar, não, aí na rua isso, e não saber dizer. Isso, para nós, né? É, para nós é Mista Tudo, nesse caso. Ah, é o Mista Tudo. Ok, o Mista Tudo. Sim. Faz tudo. Aí está. Ok, seja bem-vindo mais uma vez. E a nossa câmera é aquela, cumprimento aos nossos fãs
e fiéis telespectadores, assim como os teus fãs? Em primeiro lugar, é agradecer. Digo muito, muito obrigado, né? Agradeço pelo seu convite. Exato. Ou pelo convite da Geração 21. E meus fãs estão me assistir nesse exato momento. E todos os amigos, meus promotores, meus fãs, melhor dizer. Exato. Dizer muito obrigado. Hoje estou na televisão Geração 21, como vocês sabem. Muito obrigado. Como vocês sabem, a Geração 21 é a cena. É a cena. Então estamos aqui para fazer acontecer. Amadores Única não é a de ontem, nem de hoje. Certo. E muitos sabem disso. Mas é preciso fazer um rescaldo, tentar fazer uma súmula, um breve resumo. Quem é o Amadores Única? Para começar, Amadores Única é um jovem. Exato. É um jovem, é uma figura. É um jovem que está aqui presente. Exato. Está a falar neste exato momento. Ok. Para dizer, Amadores Única é uma empresa, para começar. Okay. É um artista. Ok. É um promotor. Ok. Amadores Única é um ser humano. Amadores Única é um ser humano. Certo. E estou vestido aqui de uma marca que não sei se amanhã não serei tirado a camiseta. Pode nos explicar um pouco sobre esta marca? Essa marca vem da empresa, assim como do nome definido há bocado, né? Ok. Sim, é Amadores Única. AZ Comercial. AZ Comercial, AZ Investimento, AZ. AZ, é a AZ muita coisa. AZ. Que ali do outro lado vem definido que é AZ Mista Zotene, que é em língua portuguesa, é Amadores Única, Mista Tudo. Ok, Mista Tudo. Certo. Ok, Amadores Única, quando é que começou a fazer música? Comecei em 2014. Certo. De lá até então já conta com quantas faixas musicais? Tenho uma faixa de 66 nesse caso. 60? 67. Nada. Sim. Tenho 67 músicas completas, mas se contar em faixas, são 6 faixas nesse caso. Assim, espera. Tem 66 músicas. Sim. Feitas. Feitas. Certo. Disponíveis. Pois não. Algumas músicas não estão disponíveis. Certo. Por qual motivo? Esperando o momento certo. Ok. Para disponibilizar as músicas. Agora, é Amadores Única, promotor de eventos, e há quem diz também promotor de prostitutas. Eu ouvi nos bastidores, como eu disse. Apenas, até que não chego nos locais, mas eu recebo informações, porque eu tenho informações em cada ponto do país. Em cada ponto da província. Então nós ouvimos cá nos eventos de Amadores Única, promove mais mulheres, convida menos homens, oreva. Constitui verdade? Pois não. E qual é o real motivo, qual é a real intenção da criação daqueles eventos denominados Amadores Única? É assim, promovi os eventos. Exato. Posso dizer que é promoção do meu estúdio. Ah, é promoção. Sim. Do seu estúdio? Sim, já que o estúdio já faz 6 anos, ou já fez 6 anos, okay. Então preferi, com a minha elevação, tinha que fazer uma festa para as pessoas terem conhecimento que o estúdio sempre vai em avante. Mas que tal, naquela criação daqueles eventos, teve apoio de alguém, do governo, do Ministério da Cultura, ou decidiu, entrou no bolso, usou seus fundos? Usei meus fundos. Não teve apoio de ninguém? Não tenho. Ligado ao governo? Ao governo, assim como... assim como patrocinador simples, não tenho. Não tens? Não tenho. Usas do seu medical para fazer acontecer? Acontecer. Mas que tal? E há quem diz que não. Amadores Única faz aquilo para ostentar, fazer
ver que ele tem dinheiro, que os outros não são nada, porque, por exemplo, há quem dizia lá nos bastidores, eu não hei de falar ninguém, né? Há quem dizia que há, por exemplo, Miss Tama está há muito tempo na música, ele diz que é rei, mas nunca fez nenhuma festa. Amadores Únicas está há pouco tempo no mercado, conseguiu fazer uma festa de grande envergadura, onde contou até com a presença do próprio Mr. Ama. Pagou passagem, ida e volta, hospedagem, para uma média de 25 artistas saindo da cidade de Nampula, Anacala Porto. No momento em que, na mesma semana em que o valor de transporte subiu. Então, foi a mesma semana, foi o mesmo momento em que o Amadores Única promoveu o evento, que contou com mais de 200 pessoas, se não estou errado. Até mais. Mais que 200 pessoas, e todas as pessoas com direito à camiseta, dormir, beber, chama-se combef, comer, beber e fumar. Há quem pensa que eu ia dizer outra coisa. Combef é comer, beber e fumar. Então, com direito a tudo isso. E há quem diz que não, Amadores Únicas só está para ostentar. Não se trata nada. Pois não é verdade. Ok? Não é verdade. Para quem... Ok. Para quem conhece Amadores Únicas, conhece. Para quem conhece Amadores Únicas, conhece. Significa que... Por quê? Significa que Amadores Única é uma empresa, Amadores Única é uma pessoa que já vinha fazendo trabalhos. Ok. E nesse caso, que era, refiro-me de músicas. Exato. Assim como empresa de estúdios. E Amadores Única, posso dizer que é um empresário nesse caso. Ah, Amadores Única é um empresário. Certo. Não cria aquelas festas para ostentar. Certo. Só está a fazer as festas porque... Tenho que fazer acontecer. Tem que fazer acontecer. Sim. Para as pessoas aderirem mais, okay, dos meus projetos. Ah, ok. Aquela é uma espécie de marketing. É que nem agradecimento. Ah, é uma forma de agradecer. Sim. Já que trabalhei muito, então tenho que mostrar ao público que Amadores Única sempre... E está que numa boa elevação. E que Amadores Única está a faturar. Certo. É importante também dizer que... Estou a mostrar para quem? Se você não trabalha, a culpa não é minha. Se a sua cobra morreu também, eu não tenho nada a ver. Agora, parece que convidou mais homens no primeiro evento e não vi muitas mulheres ali cantoras. O que se passou? Além de a princesa Julie. É Julie, né? Sim. Além da princesa Julie, não vi ali a dama Isa, não vi a preta Lisa, não vi a dama Marisa, aquela que... está nas quatro paredes agora. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? E isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Isa, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança,
Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84 49 54 797 ou 84 75 86 234. Faça já a sua recomendação. Fica a par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online. É, de verdade, eu tinha feito as ligações. Ok. Para tal cantora, só que estiveram ocupadas. Okay. E eu já tinha marcado para decorrer a festa, o evento, nesse caso. Então, não tinha como esperar pessoas que já estavam ocupadas. Então, prefiro arrancar com meus parceiros. Ok. Certo. Agora, Amadores Única, assim, além disso, o que pretendes mesmo com esses eventos? É só uma publicidade. Está para não está para ajudar os artistas, só para estar para não, publicitar a não. sua empresa. Falando de ajuda, eu já ajudei muitos artistas. Como quais? Já ajudei muitos artistas. Como quais? Nevinho Star. Nevinho Star. Yeah. Eu só apontar o Pudo, saiu aqui no Amadores Única. Nevinho Star foi lançado com Amadores Única. Com Amadores Única. Ok, mas qual a relação hoje em dia? Ainda continua. Ainda somos continua. Irmãos. São irmãos. Nunca me esqueceu. Ok. Agradeço. Ok. Além do Nevinho Star? Sei lá, apesar de ser grande, né? Ok. Mas ele também já teve suporte. Sim. Ok. Tem me apoiado, assim, apoio a ele, né? Ok. Tenho Bico Fino. Aquele chama-se Bico Fino, né? Sim, de Rapaite. Ok. Anelita Mana, okay. São pessoas que saíram nas mãos do Amadores Única. Ok. São vários. Mas que tal em termos de ganhos? Dá para apostar mais nessa bolada de música ou não? É claro, por mim, né? Ok. Tens ganho alguma coisa? Sim. Da mesma forma que tenho feito, okay, com as pessoas, eu tenho rendimento nesse caso. Ah, tem rendimento? Sim. Ok. Agora, quais são as dificuldades que tens passado no seu dia a dia como promotor, assim como artista? Como artista, tenho sofrido muito por causa de não ter apoio. Ok. Não tenho apoio, não tenho patrocinadores, apenas tenho que fazer tudo eu. Ok. Assim como vem aí Miss Azotene, tenho okay. que fazer tudo eu. Ah, mas se calhar não é por teres muito, tá? Pois não tenho o suficiente, mas sim. Tenho que fazer porque é meu dever de fazer. Agora, Amadores Única, eu não sei. Como é que naqueles eventos só estou a ver só meus manos, só aqueles que cantam ritmos locais. Não vi ali um Messias, não vi ali um Reinaldo Maricoa, não vi ali um Be Crazy, não vi ali um José Carlos, por exemplo, um José Júnior. Não vi ali um Maurício, estou a falar de quizombeiros, estou certo. A tentar dizer, não vi ali uma Marisa Bragança. Qual é o critério de seleção ao lançar os convites? Ou é tipo, só vou chamar os Pai Dizers, John BK, Pele Negra, Lela Mana. Epa, aqueles meus amigos me estama, aqueles meus amigos que fazem música ligeira, ou aqueles macuas, como na gíria popular, né? Esse artista é macua. Só você convida aqueles artistas que fazem teu estilo? Pois não. Se eu fiz convite de aqueles artistas locais, okay, não foi porque não tenho como estar em contato com os quizombeiros, né? Falta Felix já aí, que tal? Já entrou em contato com eles? Pois não, ainda.
mas isso eu queria mostrar, já que foram eles que sempre me apoiaram, que me fizeram crescer, né? Então não tinha porquê deixar a parte. Mas não vês que estás a criar tribalismo, separatismo, divisionismo dentro da cultura macua? Pois não, é assim. Eu sei que também Arida King chamou amigos dele da cidade e não convidou aqueles outros amigos que vivem lá. Dizem, Ntupi, ou tá com a Nekonipa? Exatamente. Eu sei que ele chamou só amigos dele da Cinta, e você também disse, ok. Eu também vou tratar de chamar meus amigos. Não, isso, né? Não é isso que eu fiz. É. Só para ver. Eu levei o público de Nampula, levei para Nacala. Ok. E levei de Nacala para Nampula. Mas que fazem que estilo? Malta Jumpires. Jumbira Afro, House, Arumbi, são cenas. Sim, Kizombeiros, queria dizer assim, eu não quis fazer. Uma aproximação entre os músicos locais, assim como Kizombeiros. Ok. Mas tenho essa ideia até agora. Okay. Só que eu quis levar meus elencos que me ajudaram, que me apoiaram, okay, para eles não se sentirem mal. Nesse caso, a questão é, por que preferiu só levar o seu elenco e não misturar ali no meio esses da cidade, só para lhes mostrar que também, apesar de estarem a fazer vossos eventos entre menininhos, fininhos, epá, vem também sentir que nós somos maus. Por que não fez isso? Essa é a questão. É isso que eu disse. Ou é questão de preferência? É de preferência mesmo, porque okay, eu quis fazer aquilo para só aliviar meus o seu âmago. Ok. Epa, primeiro eu quero parabenizar, né? Além de só sabermos criticar, né? Eu queria dizer que estás de parabéns por seres um dos artistas, né? Um dos jovens que junta seus meticais para dar de comer aos outros manos que não têm coragem de dar de comer aos outros. É importante. Não é questão de ter dinheiro. É uma questão de humanismo. Lógico. Então, estás de parabéns. Espero que continues assim. E não caias ao erro de pensar que as pessoas vão te chamar amanhã que tens muito taco. Sei lá o quê, que estás a gastar à toa. Porque as pessoas sempre vão dizer isso. Mas é importante que tenhas o foco. Então, estás de parabéns. O que as pessoas falam por aí, não sou a pessoa. Eu não tenho dinheiro, não sou rico assim como as pessoas pensam, não. O que as pessoas falam por aí? Sim, dizer que a Amadores Única faz aquilo. Faz aquilo para ter mais. Ter mais fama na parte de mulheres, assim como vinham falando. Né? Ok. Sim. Mas isso é verdade, né? Já ouviu falar isso? É por isso que quero repetir agora. Ok. Dizer, não é aquilo que está a acontecer, né? Ou é o que as pessoas falam, não. Ah, não está a promover aqueles eventos para miúdas? Faço o meu trabalho que já comecei desde há muito tempo. As pessoas acreditam que me conheceram esse nome, porque vinha fazendo alguma coisa. Okay. Então, se o meu trabalho está a ir além, eu não quero dizer, ou não venham com essa conversa, dizer que ele promove muito para ter mais mulheres, não. Ah, não estás a promover só para mulheres? Não. Para começar, eu não sou assim muito viciado em mulheres. Câmera, mano! Não estou muito viciado em mulheres. Não és viciado em mulheres? Pois não. Mas sim, é que eu quero mostrar. Tenho um espírito de trabalhar. Tenho que mostrar ao público pessoas que, apesar de não ter apoio, tenho que fazer muito. Uma pessoa não pode parar. Exato. Tá vendo? Não pode parar, não. Não podemos pensar mal. Eu não tenho muito dinheiro, não tenho dinheiro, mas tenho que fazer o sacrifício de mostrar às pessoas como se trabalha. Eu estou a trabalhar. Então, se fiz isso, se venho fazendo isso, é meu trabalho. Sim. É só para mostrar que sou capaz de fazer. É capaz. Certo. E não é para angariar pitinhas de Nacala Porto. Pois não, assim como é na Malta, pula, as Julis. Na ilha, pois não. As Julis. As Damas Nils. É Nilsa, né? Nils, é. As Damas Nilsas. As Quemas.
Quem estava ali, além de Julie, da Manilza? Tinha ali Marta Toia Inocente. Não, não estou a falar de homens, né? Toia Inocente é mulher. Quem? Toia Inocente é de Nacala. Eu vou lhe batizar, Dama esse Selma. Nome precisa mudar. São Dama Selma. É. Muitas mulheres. Ok. Agora, Prince Fátima. Ok. É quem? Prince Fátima. Aquela miúda, eu preciso ter uma entrevista com ela. Sim. Ela canta Maning Nice. Não é já aquela... Já fizemos uma participação agora. Já fizemos uma participação. Ela também é da... É da label, sim, né? Sim, da label. Yeah, tens que ajudar a jovem. E realmente, ela é talento. Só que, se calhar, ela está lá no distrito e... Se calhar condições, né? Se calhar, não sei. Eu adquiri a condição dela de chegar aqui. Não, então, faça isso. Eu vou promovê-la de graça, porque ela merece. Eu já lancei alguns trabalhos dela, só que eu nunca me avistei, não conheço. E está de parabéns. Como eu disse, quando a coisa é boa, eu faço de graça, faço de coração. Yeah. Então, tens aqui algumas camisetas, né? Sim. Tenho aqui a marca preferida, okay. Como todo mundo sabe, né? Ok, Amadores Única. Não é Amadores Única para falar só, é Amadores Única mostrando com trabalho. Com trabalho. Ah. Assim como estão a ver, essa é a nova marca. Amadores Única. Amadores e realmente Única. São camisetas de qualidade? De qualidade. Qual é que faz assim? Assim, 400 metros. Outra já oferecer? Não, é a venda. Ah, eu ia comprar uma para o meu cameraman. É uma venda. Queres? Temos todas as cores. Temos todas as cores. Ok. Estão disponíveis em Nacala Porto, na ilha de Moçambique, assim como em Nampula, na cidade de Nampula. Exato. E daqui a nada, vamos fazer um estudo em Pemba, como prometemos. Eu acredito. Daqui a nada? Estaremos lá em Pemba. A vir um estudo em Pemba. Em Pemba, certo. Que tal? Queres? De criar engarrafamento? Tenho fãs lá que sempre me pediram para criar um estúdio lá. Então, como amador zônica, tenho que... merecer isso, né? E por ser único, deve... Tem que fazer, tem que fazer. Olha lá, Luís. Olha lá, Luís. Elias, queres qual? Esta... Essa queres eu escolher. Cor? Essa disse não. Disse não? É o mudo. É o mudo, ele também não fala. Esta. Ah, disse a outra. A branca. É. Cor de rosa. A cunhada de levar essa camisa, mano. Esta aqui. Essa é a branca. A branca. Ok. Ei, quando é decisão, o gajo fala. Então, essa é do meu cameraman. A produção paga. Vamos lá. Rasgou-se aqui. Não. Tô a brincar como é com uma camisa que tá saindo da loja. Não. Então, essa fica com a produção, é de pagar. Façam o mesmo, comprem a marca do artista. Ajudem o artista a crescer. Estamos na reta final do nosso programa e como és o promotor da cultura, eu gostaria de saber, você no lugar do ministro da cultura, quais seriam os aspectos a melhorar? Em primeiro lugar, okay. Ia melhorar na parte de materiais. Materiais. Certo. Em primeiro okay. lugar, em materiais. Ok. E artistas. Artistas em terem bom aspecto, em fazer músicas. Artistas em terem bom em ter aspecto. Sim, bom controle. Nesse caso, estou a querer falar de como fazer a música, nesse caso, né? Mano, seja lá direto, eu sim. não estou a perceber. De como artistas, fazer... bons aspectos, controle. Vai lá direto, aqui é para papo reto. Para começar. Ter educação. Ah, existem artistas não educados. Sim, certo. Ter educação. Ok. E ter espírito de trabalhar. Ah! Certo. Os nossos artistas não são educados. Conheces? Pois não, a maioria, né? Não, eu estou a dizer, conheces esses artistas ou não? Porque dizer existem são especulações. E conhecer é outra coisa. Conhece? Sim, eu conheço. Quando mais uma pessoa faz uma música, mesmo que a pessoa ache que a música tem conteúdo, enquanto anda a ofender... Esse mano quer falar alguma coisa. Essa pessoa que anda a ofender, que precisa mudar, é quem, mano?
São vários artistas. São vários. Só quero 5 artistas. Mas não quero ofender, mas sim estou a falar sigilo profissional. Sigilo profissional. Certo. Ok? Nós somos cantores. Ok. Temos que ter capacidade, temos que ter uma mente fresca. Exato. Mas até agora temos não que mostrar respondeu. Que exato. Nós somos capazes de trabalhar e as pessoas nos veram como... Amadores única. Certo. A questão aqui é, só quero pelo menos 2 artistas, já diminui, 5 são muitos, 2. 2 que achas que realmente esses precisam mudar. Sem querer ofender, né? Ok. Queria dizer que Calix Governo... Esse Calix Governo é quem? Oh! É um amigo, um tem um cantor. Beat de Calix Governo que fez com a Dama Marisa. Marisa. Não sei, fala o quê? A mana nenhuma, você já nem vai ser. Ah, aquela artista, onde também de rasta assim, né? De dread. De dread. Fora do Calix Governo. Porque a produção está a dar sinal do tempo. Ah, alguém diz o Ipani lá, diz-me muito eu com Calix Governo. Pois não. Porque aqueles gostam todos, acho que... Não, eu até porque não estou... Aqueles andam com o microfone nas mãos todos os dias. Ou só quando lhes ofende, quando lhes fala, eles só ligam o microfone, te respondem. E dia seguinte já estão a lançar. Até aí... Eu respeito, mano, artistas de Nagala. Aquele... Andam com o microfone nas mãos. Aquele que... tem um filmador aí que me conta também. É que esse. É... É Matava Filme. Matava? Matava. É. Tá, né? É cantor, né? Pois não sei, mas já se fala de ser cantor. É. Benny Matava? Não queria chegar até nesse ponto. Não estou a querer ofender, mas okay. Estou a querer educar. Ok. Sim. Sendo eu, que sou amador Zúnica. Zúnica, exato. Um promotor de eventos. Um promotor de eventos. Exato. Então, só é para deixar... O Matava também não está a tratar. Um dos grupos é... que precisa melhorar. Calix Governo? A gente esse apelido é mau. Governo? Então o governo, filho do governo deve mandar, deve melhorar ou deve parar? Não, até porque não parar. É. Tipo, só melhorar as barras. Melhorar as barras, okay. Em vez de ofender, já que somos figuras, né? Não é aquele que cantou, mas não, mas é uma ranza. O gajo é mau. Barras do gajo é magoa. Ya. Aquele de Nampula é quem chupa? De Nampula? Aquele, não sei... O que é? Aquele. Aquele que acabou lançando um vídeo aí. Qual? Aqui tem muitos de Nampula. Tem aquele artista... Que ofende aí. Que ofende? Sim, o coisa... John Pires? Pois não. É. Aquele a produção banda, está a dar sinal do tempo. Aquele da sua banda aí, qual é? Que da minha banda? Sim, não, banda do Maestro Fiel aí. Maestro Fiel, é o que é assim? Nada, tem um aí que canta afro, até já fez um beat aí no Iva, não sei para apanhar. Que canta afro, que já fez um beat no Iva Marte. Está a ver. Quem? Líder Sandex. Yeah, é isso. Quata! Além de líder Asanex? Existe mais. Quem? Bob Jr. Bob Jr. Yeah. Mas aquele Bob Jr., falando em Bob Jr., eu não sei. É um amigo meu, mas o gajo ofende e é um plagiador. Ele, sabe, eu fiquei revoltado. Tem umas 2 músicas do Bob Jr. que eu gostava muito de escutar. Só que eu perdi o gosto a partir do momento em que eu escutei umas tanzanianas. Instrumental igual. Melodias iguais. Tudo mesma coisa. O que mudou ali foi idioma. Quer dizer, ele é aldrabão. Chama-se roubar o povo. Agora, não sei se... Cantar, ele canta bem. É importante dizer canta que bem. Bob Jr. canta por isso, bem, por mas disse, é um plagiador nato. Sim, é por isso eu onde disse. Onde tiveram copiar. Por isso eu disse que não estou a querer falar mal dos cantores, não. Exato. Eles cantam bem, mas se teve melhorar, ter espírito de trabalhar,
e ter sigilo profissional. Ok. Além de Bob Júnior, temos aqui filho de governo. Aquele... Ih, mas aquele gajo é mau, bro. É. Tem líder Sendex, Mr. Plata. Temos o Bob Júnior. Além do Bob Júnior... É mais, mas é pá, não... Ok, estamos no final do nosso programa e estamos mesmo sem tempo. Queremos agradecer pela sua presença, volte mais vezes. E este é o momento de deixar as últimas considerações, o que podemos esperar, o que os seus fãs podem esperar. É, para começar, é assim, é, teve apostar mais no Amadores Única. Ok. Apostar mais. Eu estou aqui para trabalhar. Exato. E a mostrar o meu trabalho. Ah, não só na parte de... Queres a mostrar o seu trabalho, mano? Certo. Bob estou Junior, na cidade, né? De Nampula. Exato. Que venham mais vezes. Temos já. Já recebemos novos materiais, okay. Câmeras. Ok. Assim como. Estamos a melhorar mais. Exato. Estamos a melhorar mais. Então. Tenho apoiado muitas crianças que até agora estão nas minhas mãos. Estão. Mas você apoia em quem essas crianças? Para de cantar. Ah, ok. Conara na escola para Ronaldo, haka música de graça aqui. Se for de ajuda, ajudo em ambas partes. Ah, ok. Certo. Ainda bem. Pago escola e. Ah, tens que pronunciar bem. Parece que estás com dúvida quando chega aí na escola aí. Não. Pagas escola. Escola, certo. Já pagou. Tenho. Quantas crianças, mano? Tenho aí Michel Condeboy. Não, deixa. Vamos clarificar as coisas. Tenho aí Michel Condeboy. Ok. É de Nacala, o puto. Ok. Mas é um puto de sucesso até agora. Exato. É, tem o Zeke Banda. Ok. Tem um Fiel também, tem o maestro Fiel. Fiel. Eu sei que está a estudar na sua conta também. RG. Ok. Yeah. É RG Moco, né? Certo. Acho que já esteve Moco. Aqui. Exatamente. Já passou no programa do Helio Albano. Bipro, que é Pestmaker. Okay. São pessoas que estão na escola de gravação, que também estão a fazer trabalho, estão a fazer bem, um trabalho bem excelente. Então, exato. Estás de parabéns por estar a realizar essas atividades humanas. Agora, o que se pode esperar? A gente sabe que já terminou 2022. O que se pode esperar? Eu garanto, 2022. Eu garanto mais qualidade. Okay. Espere mais músicas boas. Okay. Espere mais qualidade de Amadores Única. Fiquem ligados, me apoiem mais. Okay. Quem quiser me patrocinar, não tenham medo. Eu disse, não sou o que as pessoas falam, não. Exato. Eu sou Amadores Única, trabalhador. Ok. Certo. Contatos para shows. Quem quiser gravar alguma música na sua gravadora, onde é que localiza-se a sua gravadora aqui em Nampula? Aqui na cidade de Nampula, né? Certo. Vou também na Cala é Nampula. Mas em particularidade, mas vou começar de Nacala, certo? Okay. Vou começar em Nacala. Estamos localizados no Paro Juma. Paro Juma, ali ao pé da estrada. Ok. Os contactos de Nacala Porto é 87-24-52-800. Exato. Só para Nacala. Só para Nacala Porto. Certo. Nampula. Vamos diretamente para a ilha. Da ilha é 85-50-60. Aliás, desculpa. 85-50-666-00. Só para a ilha. Gravadora, okay. Da ilha de Moçambique. Exato. E para cá na cidade de Nampula. Está aí, vem 84-24-52-800. Ok. Estamos localizados na antiga Mangueira, na memória, nesse caso, falo da memória. Ok. Ao pé da estrada mesmo. Então, me apoiem mais. Está aí os contactos de shows, assim como eventos, todo tipo de eventos. Ok. Casamentos. Ok, isso. Casamentos, músicas, gravação. Muita coisa por aí. Beijos e abraços para quem vão. É, vai um forte abraço aí para o meu filho. Ok. Ou posso dizer meus filhos. Exato. São quantos? Conhecidos. É, Delphi e Delara são os filhos. É, não é marca aquilo ali. Okay. São meus filhos. São ok. O comandante. Aracavia, na manhã lá. Quem corraca. Campia 50 lá. Não, são 5 apenas. Diminuiu. São 5 crianças. Diminuiu sim, está a fazer cara feia porque estou a brincar.
Vai. São cinco filhos. Ok, cinco filhos. De amadores, okay. Única nesse caso. Ok. Mas tem aí os primeiros, que é Delphi da Lara. Ok. Certo. É tudo? É tudo. Digo muito obrigado, né? Ok. Queremos agradecer a todos que estavam conectados. Qual a cena, pá? Queremos agradecer a todos que estavam conectados ao nosso canal primeiro, Geração 21, e aos telespectadores, aos fiéis telespectadores, a você que sempre tem mandado mensagem para a Geração 21, para a página do Delmax de Meca, a dizer que estamos agradecidos, porque estamos a caminho dos 27 mil inscritos. Sem vocês, o que seria de nós? Sem vocês, o que seria do programa? Você é o ministro da cultura. Tá falando a companhia do Delmax de Meca, Maurício Cleva, Dennis on the Beach, Nicolau Nino, Faisal de Castro, Lox da Silva, Luiz Amado, Elias Resto, Maurício Cleva, Dris António e Jolimo Quetayene como diretor de produção deste programa. Fiquem com mais uma atuação do Amadores Única. Dizer que nós vamos com as promessas de voltar nas próximas edições. Com mais um artista de luxo, com mais um convidado de luxo. Porque a nossa missão, a nossa preocupação é promover a música sem fronteiras. É tudo nosso. Amadores Únicas, tudo de bem. Amadores Únicas, licença do trem. Estereção, bem-vindo. Ana fui aqui pra cá, aqui varremos com miaca. A mamãe que era, aqui varremos de noaca. Ole nyukishika migihunu wa kivare tunaka. Uyo birimo, oti processore birimo. Uitatu kumbiku birimo, oti processore birimo. Uitatu kumbiku. Mapura mvira kamiki nunute hiya kini lupatia. Mapura mvira kamiki nunute hiya kini lupatia. Mas você, estou numa boa. Mas você, estou na boa. Mas você, estou numa boa. Mas você, estou na boa. Aqui na Kwanda vula muviraya, wira mika ipani. Aqui na Kwanda vula muviraya, wira mikirinani. Wahi, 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 estou numa boa. Wahi, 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 estou na boa. What's wrong and why you never said you
Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? Isso mesmo! Temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Big Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica a par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murati Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.